Não sei. A gente poderia ter sido um grupo de estudos, um grupo de xadrez, de videogame. Cada um tira da sua mochila um filme. Só aconteceu. Abre, abre aqui pra mim, eu tô aqui do lado de fora, vai ficar tudo bem, cara. Abre pra gente, abre pra mim, cara, abre! Responde, porra!